vez que eu abro esse jogo, o volume é estourador de tímpanos. Enfim, eu sei o que eu devo fazer aqui, mais ou menos. Bom, no momento, eu vou simplesmente seguir aqui pelo que o jogo está me guiando, porque, tipo, a coisa mais importante de se fazer aqui a princípio é simplesmente... Ok, isso deu certo. Bom, pegar o escudo. E é exatamente isso. Ok, fantástico. É isso o que eu precisava. E pra falar a verdade, eu acho que isso vai acabar facilitando consideravelmente várias coisas que a gente vai fazer aqui, então... Yeah, ok, maravilha. Oh, tenho que ir ali pra baixo, tipo... Meio que estava completamente perdido ali por um instante, mas tudo bem. Ok, dá pra eu utilizar? Sim, absolutamente dá. Ok, vamos para o futuro... E acho que, tipo, já que eu consigo controlar o Sonic ali no ar, isso vai, prevenir muito do sofrimento que eu tinha antes. Que eu perdi tudo? Ah, isso foi meio que um desastre. Eu acho que eu não preciso fazer toda... Uou. Eu acho que eu não preciso fazer toda essa dança aqui que eu tô fazendo... De ir e voltar e pegar o escudo elétrico e etc. Porque eu acho que o jogo dá a oportunidade da gente chegar ali no fundo de boa, mas tudo bem. A propósito, eu percebi que o timing ali é justamente feito de tal maneira que você não deve se preocupar com basicamente nada. De onde veio aquele M ali que absolutamente não pertencia à palavra. Eu não tenho mais a mínima ideia. Simplesmente não tem, ok? Aquele salto foi ruim, mas... Tá tudo funcionando bem, apesar de tudo. E isso é um sucesso. Como é que eu caí mesmo? Oh yeah, simplesmente completa imperícia no gameplay. Isso provavelmente não reinicia... Oh, oh, oh! Isso é perfeito! Eu não precisava nem ficar ali em cima, mas tudo bem. Ok, estamos aqui, a gente pode dar um pimba... E sempre existe a possibilidade de eu me corrigir ali. Ok. Tá ótimo. E agora, para o futuro, nós iremos. Rolar aqui é bom. Eu não tenho a menor ideia. Ok. Eu não posso morrer de maneira alguma. Oh, peraí, pega o checkpoint. Ok. Checkpoint foi pego. Definitivamente. Ok. Vou atacar nessa hora. Consegue uma vida. Provavelmente desnecessário, mas tudo bem. Bem, bem. Extremamente alto. Absolutamente. Oh, Deus. Yes! Agora eu tenho que ficar quicando aqui. Oh, isso foi tão desconfortável. Vocês não têm a menor ideia. Oh, ok. Agora a gente tem que viajar pro passado. Sem rolar. Uau! E agora a gente simplesmente sai... Ok. Santo Deus, o que, que o jogo quer que eu faça? Porque... Ok! Ok, só preciso destruir... Isso! E Good Future foi feito nesta zona. Depois de muito e muito esforço. Ok, hora de ir pro futuro e ganhar a corrida da Esmeralda do Caos. Eu não sei qual é a melhor maneira de chegar rapidamente aqui, mas eu tô simplesmente triste que eu não tô com... O negócio ali, mas tudo bem. Oh, yeah, vá pro futuro bom primeiro. Ai! O volume dos efeitos sonoros simplesmente, olha, sendo uma coisa tremenda aqui. Mas eu vou fazer uma tentativa sincera, uma tentativa honesta aqui, sem ter pulo duplo nem nada. E vamos ver qual que vai ser o resultado aqui. Tipo, eu já repeti isso aqui vezes o suficiente... Para ficar parcialmente preparado por isso. A propósito, belo ali que aconteceu, absolutamente me deixando paranoico,
sobre a possibilidade de fantasmas estarem aqui. Por que teria fantasmas no futuro bom? Um futuro bom é um futuro sem fantasmas, como o Final Fantasy VII Remake deixou bem claro para todos. Ok? Vamos em frente por aqui. Yeah, eu acho que isso aqui vai ser simples. Nem tanto assim. Ok, lembre-se. Ok, você só precisa não morrer aqui. Isso foi moleza. Isso foi simplesmente moleza. Eu não acredito que isso demorou literalmente 5 minutos para terminar. Eu estou plenamente grato por isso. Esmeralda adquirida. Yeah! Ok, vamos em frente aqui para alguma outra fase. Yeah, não vou voltar para aqui de maneira alguma. Ok, deixa eu ver aqui cuidadosamente. Time Tower, absolutamente não. Bounty Paradise. E eu ainda não consegui a super vida aqui. E tem uma super vida aqui, outra coisa, mas tipo, novamente, não irei me preocupar com isso porque eu não tenho o poder de fogo. Certo, quer saber? Vamos pegar a super vida aqui em Bounty Paradise. Eu estou curioso. E pra falar a verdade... eu realmente não me lembro de onde eu consegui... Peraí, qual escudo que existe aqui? Eu não sei, mas... Novamente, acredito que esse jogo... Oh, é escudo elétrico, está simplesmente aqui, ok. Consegui aquela super vida, vai ser super moleza. Eu acho que é no passado que a super vida se encontra, correto? Quer saber, de uma maneira ou de outra, eu vou tentar... Peraí. Vou tentar ir pro futuro, aí depois qualquer coisa a gente viaja ali pro passado. Basicamente, as fases seriam bem melhores se elas fossem mais curtas, porque aí não teria, tipo, toda a tortura que acaba existindo boa parte do tempo ali. Ok, aquilo evidentemente não foi o suficiente, então... Deixa eu simplesmente... Uau, aquilo foi o suficiente para... Consegui e perder velocidade. Uau! Isso... é certamente algo. Peraí, como raios eu vou conseguir viajar pro futuro aqui? Se aquilo não foi... Eu sei. Eu sei exatamente. Você vai pro túnel, então viaja no tempo. Tipo... utilize o seu cérebro de vez em quando. Ele foi feito para ser usado, ele não existe para ser atrofiado. E... perfeito. Ok, perfeito seria de outras maneiras ali, mas tudo bem. Vamos para o Good Future aqui, simplesmente fazer um loop. E espero que o resultado seja aceitável aqui. Caso contrário, vou simplesmente reiniciar a fase inteira, procurar a placa do passado e chegar ali. Ok, no futuro, super vida existe? Não. Só absolutamente algo que só existe no passado. Ok, não era isso que eu queria fazer. Ah, é tão fácil você fazer isso no começo de... Oh, a viagem pro passado é literalmente aqui. É tão fácil você fazer isso... simplesmente... Oh, peraí, será que o escudo... existe aqui no passado, no entanto? A resposta é um tremendo de um não. Uau, não imaginei que... Santo Deus. Não imaginei que pegar a super vida ali fosse tão assim como é, mas tudo bem. A propósito, se vocês estão confusos sobre por que eu vivo pulando lá no início, é porque, novamente, como todo mundo já deve estar careca de saber, mas não vale a pena... correção, vale a pena repetir que, quando você salta em Sonic, você acelera mais rápido. Portanto, é basicamente isso. Pra falar a verdade, isso é uma coisa que eu acho que é uma boa maneira de perceber quem sabe jogar Sonic bem e quem não sabe. Não tem conhecimento completo. Simplesmente se ele começa saltando pra acelerar, ou se ele não faz isso. A não ser, é claro, que tipo, Spin Dash seja uma maneira melhor de se começar numa fase, ou que depende da fase e de como tudo vai ser. Porque, por exemplo, se for simplesmente uma linha reta,
você vai perder a sua velocidade do spin dash, então acredito que é melhor você simplesmente começar com um salto. Mas eu acho que eu tô pensando um pouquinho demais. Pimba! Oh, que foi aquele pi ali que eu escutei? Tipo, aquilo foi simplesmente... A música da fase? Pode ser. Pode ser que tenha sido somente a música da fase. A única coisa que realmente falta pra gente pegar aqui é o poder das chamas nesse bendito lugar. Honestamente, tô meio tentado a simplesmente... Ou não. Tá pra eu simplesmente seguir isso aqui. Ok. Isso não me deixa nem um pouco seguro. É, ok. A coisa mais inteligente de se fazer aqui seria simplesmente terminar o episódio. E eu estava realmente preparado para fazer isso, mas não. Spin Dash! Spin Dash, criatura de Deus! Ok, peraí. Não. Eu tenho que ir por baixo. Ok. Eu tenho que ir por baixo ali. As esferas me disseram ali que eu tenho que ir por baixo. Pra falar a verdade, ótimo. Isso aqui deixa bem claro que eu não tenho que fazer aquele negócio com as molas, etc. Que provavelmente é útil pra conseguir uma medalha ou coisa parecida. Mas é, não. Simplesmente pegue o poder de fogo. Sinto que isso aqui vai ser tipo sua própria expedição complicada aqui, mas tudo bem. Se tudo der certo, não será. Ok, eu tenho que começar isso aqui. As físicas não são perfeitas nesse jogo. E eu acho que aquilo foi uma bela demonstração disso, mas... E eu acho que... eu deixei bem claro pela minha rota no jogo aqui que eu simplesmente queria evitar o máximo possível essa fase, mas é ok, vamos lá. Vamos lá. Tipo, simplesmente fazer isso aqui deve remover a maior parte do stress envolvido. Então, alguma coisa. Ok, você vai pra cá, pega o checkpoint. Ok, simplesmente siga em frente normalmente aqui. Outscroll! Yahoo! A coisa favorita de todo mundo. Pelo menos o jogo vai, tipo, deixar claro onde eu tenho que viajar no tempo, para que tempo eu tenho que viajar. Eu provavelmente vou acabar morrendo no processo numa dessas coisas aqui, mas... paciência, né? Desde que eu consiga o guia até um certo ponto, eu acho que eu já vou saber o que eu tenho que fazer. Eu acho que eu tenho que, tipo, estar no tempo correto no segundo segmento de auto-scroll. Porque, tipo, lembra daquele salto épico que eu consegui fazer pra quebrar a sequência? E é aquilo, só preciso estar no tempo pra lutar contra sei lá quem for. Bom, a gente já enfrentou um Mecha Tails, a gente já enfrentou um Mecha Knuckles. Portanto, eu acho que é inevitável ter uma Mecha Amy ainda pra gente enfrentar. Ok, lembre-se, Tiny Toons. Ok, tá tudo ok. Ou o jogo tá dizendo pra eu permanecer aqui, então vou confiar no jogo. O jogo me traiu completamente e agora eu não tenho mais o guia. Ok, você continua seguindo em frente normalmente ali. Honestamente, de todas as coisas que eu poderia ver ali, isso acaba sendo a que mais me preocupa aqui. Ok, past. Ok. Espera a placa do passado aqui. Oh, ainda bem que o jogo deixou bem claro qual placa que seria ali. Mas tipo, tem um... Oh, não me diga que é tão simples assim. Não me diga que é tão simples quanto eu acho que acaba sendo. Ok, estamos no passado. Estamos perdendo completamente o nosso ritmo. Não! Eu quero ir para o passado do passado passado. Ok? Ok? Ok, fantástico. E agora o quê? Ok, eu acho que você simplesmente deve voltar para trás. Cadê as esferas? Ah, não, cadê as esferas? Ali. Que
que querem que eu viaje para o futuro agora? Uau, eu... Peraí. Esse buraco não existia antes. Agora tudo faz sentido. Ok, eu tô triste pra caramba, porque eu acabei não viajando no tempo mesmo depois de tudo aquilo. Ok, então, como é que eu consigo me recuperar? Isso é bad design. Tem como eu morrer aqui de propósito? Ou então você consegue chegar aqui? Que inclusive te dá uma maneira de... ir pra algum lugar, sem dúvida alguma. Ok, tudo bem, tem espinhos convenientes aqui pra gente. Tem anéis que estão simplesmente, espontaneamente se magnetizando até o Sonic. Mas tudo ok. Ok, Fire Factory... Oh yeah, eu tenho que esperar a placa. Ah, ali, ok, eu não morri. Isso aqui importa. Esperar. O tema dessa fase é esperar. Eu tô esperando aqui, eu tô esperando ali. Eu tô esperando tudo. Simplesmente em estado de me divertindo bastante. Olha o Sonic fazendo headbang para a música. Oh meu Deus, isso aqui é tão monótono. Ok, placa do futuro, ela está aqui. Se você pegá-la, você não tem futuro. Quê? Eu não sei. Deixa eu simplesmente esperar bastante aqui. Olha, yeah, ciclos globais aqui que realmente te adoram. Sem dúvida alguma. O que eu estou fazendo? Jogando mal, evidentemente. Eu deveria parar com isso. Ok, segue. Não role ali. Seria legal se o jogo, sei lá, indicasse quando você tem que rolar e quando você absolutamente não deve rolar, porque, sei lá, esse tipo de coisa é importante para os nossos propósitos aqui. Qual vai ser a consequência de estar aqui? Ok, estamos aqui. Tem uma placa futuro alternativa ali. Eu não tenho a menor ideia se eu devo permanecer no presente. Ok, eu absolutamente preciso ir pro futuro e o jogo deixou isso tão abundantemente claro pra mim. Então, tudo ok. Viajando para o futuro. Ok, o time foi bom, eu acredito. E agora estamos aqui e eu preciso correr. Uou! Não imaginava isso de maneira alguma. Oh, é só o Mecha Sonic aqui. Ok. Isso vai ser simples. A resposta é... sim, você pode atingir ele em qualquer lugar, mesmo ele estando com os espinhos ali pra trás. Ok, não tem uma hitbox de espinhos. Isso é bom. Sonic, não! Oh, aquilo é sólido. Não imaginava que isso fosse isso, mas é. Então, ele simplesmente desaparece e eu consigo um escudo de fogo. Já estava na hora. Oi, você pode simplesmente explorar embaixo do fogo, que é legal, sem dúvida alguma. Ok. Oh, não, pra falar a verdade, eu quero ir pro passado. Absolutamente quero ir pro passado. Ok. Ah, não deu tão certo quanto... Oh, peraí. Jogo? Legal, agora não é mais possível ir pra lá. O que absolutamente não é o que eu queria. Peraí, aquele é o único lugar onde você consegue o escudo de fogo, não é? Oh, isso é detestável. Certamente. Muito preocupante. Ok, nós estamos aqui no Bad Future. E agora o quê? Ei, olha, a risada da música está rindo ao mesmo tempo que eu. Oh, e agora a gente vai ter que viajar no passado através daqui, etc. Não importa o quê, você vai ter que fazer o mesmo caminho, porque o escudo... o único escudo de fogo daqui está ali. E não há nada que você possa fazer sobre isso. O que... meu, que ideia!
Que ideia. Ok, vamos esperar. Vamos aguardar, senão eu não vou viajar pro passado na hora correta, o que absolutamente não vai ser legal pra ninguém. Já se passou tempo suficiente? Acredito que sim. Ok. Um pulo, dois pulo, três pulo, quatro pulo, cinco pulo. Ok. Meu, como é que eu não viajei no tempo dentro daquelas circunstâncias? Quer saber? Tanto faz. Tanto faz. Me pergunto como exatamente isso vai acabar funcionando dentro das circunstâncias atuais, mas, novamente, tanto faz, tanto faz, tanto faz. Ok, fantástico. Agora como é que... Oh! Tem um escudo de fogo aqui, com seu próprio checkpoint. Ok, obrigado, jogo, por ter misericórdia ali. Ok, passado. Quer saber? O que eu vou fazer aqui é simplesmente... Pera aí, aquilo foi uma placa do futuro. Ok, sai correndo. Passado. Aquilo não foi uma placa do futuro, eu não sei o que eu tava pensando. Yes! De volta ao presente. Ok, bom. Agora que nós estamos no presente... Pera aí. Oh, eu acho que é ali... Tá, tudo bem. Tudo bem, eu só preciso ir para o passado. Acredito que é só isso o que eu preciso fazer. Correto? Errado? Eu não sei. Ok, posso simplesmente acabar contigo sem problemas. E... caindo aqui... Oh, não! De todas as coisas que eu imaginei que fosse acontecer aqui, isso não era... Ok. Viajar para o passado aqui é o que eu quero fazer. Isso foi bom ou ruim, ou... Isso foi ruim. Olha, eu sinceramente não compreendo. Eu sinceramente não compreendo o que o jogo quer que a gente faça, mas... Tá bom. Eu acho... ênfase no acho. O achômetro tá tremendo aqui. E é porque no passado não tem nada, então... Onde exatamente o jogo quer que você viaje no tempo? Ficar nisso aqui... estando sem o guia não é uma boa ideia. Mas ok, então. Tentativa e erro irá nos levar pra algum lugar. Porque eu não simplesmente utilizei o escudo de fogo ali pra ganhar velocidade. Não tenho ideia. É o que eu deveria ter feito, mas não foi o que eu fiz. Ok, para o passado, nós iremos saltando bem no alto. Ok, isso foi melhor, com certeza. Isso novamente nos mata, porque você tem que ser mais rápido. Ok. Isso é preocupante. Mas eu acho que aquilo é a coisa correta a se fazer. Preocupante ou não. Dá pra viajar no passado ali? Sim, se eu viajar no passado ali em cima eu vou morrer. Tipo, lembre-se de que é assim que isso tudo funciona. Ok, eu tenho uma ideia aqui. Não sei se é uma boa ideia, mas é uma ideia. Ok, eu vou simplesmente cair pra cá pra já ganhar velocidade. Só aqui em cima. Passado. Ok. Ok. E agora tá um pulão épico ali que será o suficiente. Sim! Isto foi o suficiente. Ok. Agora acredito que rolando pra cá... Ok, tem um loop ali completamente desnecessário. Que tá com cara de ser plenamente necessário. Ok. Spindachão. Sucesso! Ok. É, maravilha. Não precisei do guia para chegar até ali. Ok. Chega de Sonic Laserdisc por hoje.
Hoje isso foi um episódio muito, muito mais produtivo do que eu imaginava.